Oh, you guys are at the wrong rally. No, I think you meant to go to the smaller one down the street. Impactante. Trump exalta Jesus e confronta Kamala Harris. Graça e paz, queridos irmãos e irmãs. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Quero começar com uma poderosa palavra das Escrituras. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Romanos 8:31. Hoje vamos abordar um tema que promete abalar corações e inspirar vidas, então fique comigo até o final. Antes de começarmos, gostaria de pedir um favor especial a você, nosso querido espectador. Se você está gostando dos vídeos que compartilhamos aqui e deseja acompanhar mais conteúdos inspiradores como este, por favor, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber todas as notificações e deixe seu like. E nos comentários fixados, você encontrará o link para o nosso grupo de oração. Estou ansioso para ler o seu comentário. Sua participação é fundamental para continuarmos trazendo mensagens edificantes e de qualidade para todos vocês. Neste vídeo, vamos analisar um momento impactante. Donald Trump, em uma declaração ao vivo, exaltou o nome de Jesus e confrontou Kamala Harris de forma surpreendente. Prepare-se para entender como a fé tem guiado as ações de grandes líderes e como essa declaração nos ensina a valorizar ainda mais a nossa fé em Jesus Cristo. É surpreendente como, em tempos de tanta polarização, momentos como esse se destacam. Ver um líder mundial como Donald Trump exaltar o nome de Jesus e defender a fé em público nos leva a refletir sobre a importância de posicionar-se firmemente em nossas convicções. Independentemente das diferenças políticas, essa atitude nos mostra como a fé em Cristo pode ser uma poderosa força que molda decisões e inspira multidões. Quando Trump confronta Kamala Harris, defendendo valores que refletem a fé cristã, testemunhamos o poder de uma fé inabalável. Este exemplo reforça o quanto é necessário ter coragem para proclamar o nome de Jesus em qualquer circunstância. Mais do que uma posição política, essa declaração nos convida a agir com ousadia, a viver nossa fé de forma pública e a sempre lembrar que maior é o que está em nós do que o que está no mundo. 1 João 4:4. Certamente, você já deve ter percebido como muitos líderes ao redor do mundo mencionam Deus em seus discursos, tanto em campanhas como em seus mandatos, e especialmente em tempos de crise, como durante a pandemia. Embora seja comum ouvir políticos invocando o nome de Deus em momentos de dificuldade, o impacto é ainda maior quando isso vem de alguém que viveu uma experiência profunda e pessoal com a intervenção divina. Imagine agora que você é um político e, após um livramento de morte, decide falar sobre a importância de Deus em sua vida. Esse tipo de experiência rara não acontece com todos, mas foi exatamente o que ocorreu com Donald Trump em março de 2024. Em uma transmissão ao vivo no YouTube, Deus já havia revelado que daria ao ex-presidente um grande livramento. Esse momento não seria em vão, pois serviria para levar Trump a se entregar a Jesus Cristo e reconhecer o propósito divino em sua jornada. Porque o Senhor me disse, eu não terminei com a América. Ele disse que surgirá uma nova onda de patriotismo. E foi quando eu vi uma onda vermelha saindo de Michigan. E então eu vi Oklahoma e havia brasas de pessoas. E elas estavam todas acesas, tinham tochas por toda Oklahoma, e estavam levantando essas tochas que pareciam fogo. E eles estavam trazendo um novo patriotismo para a nação. E estava nascendo e continuou se espalhando como fogo por toda a América, por toda parte. E eu vi Trump se levantando, e então eu vi uma tentativa contra a sua vida. Essa bala passou por sua orelha e chegou tão perto de sua cabeça que rompeu seu tímpano. E eu vi que ele caiu de joelhos durante esse período e começou a adorar o Senhor. Ele nasceu radicalmente de novo durante esse período.
Estou falando, as pessoas dizem que ele está salvo agora, mas ele ficará realmente apaixonado por Jesus, pelo que eu vi chegando. Inesperadamente, 3 meses após a profecia feita pelo pastor americano Brandon Biggs em março, a previsão se concretizou exatamente no dia 13 de julho de 2024. Tal como o pastor havia profetizado, o propósito central dessa revelação também se cumpriu. Trump entregou sua vida ao Evangelho, anunciando publicamente sua fé cristã e surpreendendo muitos que acompanhavam sua trajetória até então. A partir do momento em que Trump se converteu ao cristianismo, o ex-presidente passou a fazer menções mais frequentes a Deus e às Escrituras Sagradas em suas falas públicas. Essa transformação visível em seus discursos comoveu e fortaleceu a fé de seus apoiadores, que agora o veem como um defensor assumido de valores bíblicos e de sua fé em Jesus Cristo, trazendo uma nova dimensão à sua figura pública. I'm not supposed to be here tonight. Not supposed to be here. Yes, you are. Yes, you are. Thank you. But I'm not. And I'll tell you, I stand before you in this arena only by the grace of Almighty God. Eu quero que muitas pessoas tenham a Bíblia, disse o ex-presidente. Isso faz bem para o coração e para a alma, enfatizou. For your heart, for your soul. O ex-presidente diz que a religião e o cristianismo são as coisas que mais faltam no país. Para Trump, a Bíblia é uma lembrança de que para tornar a América grande de novo, numa referência ao próprio slogan de campanha, é preciso recuperar as tradições cristãs. Spread our Christian values with others. Precisamos espalhar os valores de Cristo e fazer com que as pessoas voltem a orar, disse ele. Em um recente comício, algo inesperado marcou o discurso de Trump. O ex-presidente declarou que Deus é o verdadeiro comandante dos Estados Unidos e afirmou que sua própria vida depende totalmente dele. Embora tenha sido elogiado e considerado a personalidade do ano, Trump rejeitou os títulos com humildade. O que realmente chamou a atenção foi sua resposta à imprensa, quando, em vez de aceitar os elogios, fez questão de honrar o nome de Jesus Cristo de forma contundente. Por fim, podemos entender o ponto de vista de Trump. Quando o assunto é Cristo, não há competidores, pois ele é incomparável e invencível. Seu nome está acima de todos os nomes, e sua autoridade é soberana. A Bíblia reforça essa verdade de forma clara e poderosa. Em Romanos 14, 11, lemos: porque está escrito, tão certo como eu vivo, diz o Senhor, diante de mim se dobrará todo o joelho, e toda a língua confessará que sou Deus. Esse versículo nos lembra que, no fim, todos reconhecerão a grandeza e majestade do Senhor. I'm not supposed to be here tonight. Not supposed to be here. Yes, you are. I stand before you in this arena only by the grace of Almighty God. Eu sou o profeta pastor Marconi Silva e quero lembrar a você de conferir os comentários fixados, onde deixei o link para o nosso grupo de oração. Esse é um espaço especialmente preparado para que você participe das nossas campanhas de fé e compartilhe seus testemunhos com outros irmãos e irmãs. É uma oportunidade única para que você e sua família se fortaleçam espiritualmente, unidos em oração e em busca da presença de Deus. Como a Bíblia nos ensina em Mateus 18, 20, porque onde dois ou três se reunirem em meu nome, ali eu estou no meio deles.
Fazer parte de um grupo de oração é uma maneira poderosa de fortalecer sua fé, estando rodeado de pessoas que também creem no poder transformador de Deus. Cada testemunho que ouvimos pode renovar nossa esperança, e cada oração feita em unidade tem um impacto profundo no mundo espiritual. Permaneça firme e conectado em sua jornada de fé. Continue buscando a presença de Deus e sendo fortalecido pela oração. Até o próximo vídeo! Que a graça e a paz do Senhor estejam sempre com você e sua família, abençoando e protegendo a todos abundantemente.